Peraí, peraí, eu preciso de tudo isso daí pra jogar bem? Não. E é por isso que eu vou gravar um vídeo nesse setup aqui, que é semelhante ao meu antigo. Aqui o bagulho vai ser mais difícil. Ai, fácil pra mim. Nossa, toma HS varado. Muita gente, velho. Qual sua desculpa, Felas? Qual sua desculpa, velho? Drop.com é o site que vai te deixar feliz abrindo caixas. Usando o meu cupom Felipeira, você participa do sorteio de 4 baionetas Doppler Factory New, total de mais de 11 mil reais, mano. É só você tirar o print da ativação do seu cupom e depois o print do seu histórico, que fica aqui nas configurações do seu perfil, e preenche o formulário que tá aí na descrição. Use o cupom Felipeira no K-Drop. Salve, rapaziada, Felipe na área. Mais um vídeo se iniciando, galera. E quando o vídeo começa assim diferente, vocês já estão ligados que é coisa nova. Hoje não é vlog, tá áudio da câmera ainda, mas eu já vou explicar pra vocês, porque eu não vou gravar aqui no meu quarto, onde eu sempre gravo aqui, ó, nesse ângulo, nada disso. Hoje vai ser diferente, galera. Hoje eu não vou jogar, nem gravar aqui no meu quarto e estúdio, né, o meu setup gamer, que eu fiz um vídeo esses dias, nada disso. Então não vou usar meu mouse, não vou usar meu monitor de 240 Hz, nem meu teclado, nem nada disso. Muito pelo contrário, hoje eu vou jogar aqui, galera, exatamente. Eu já trouxe aqui algumas coisas pra ficar possível de gravar, tá bom? Trouxe a minha luminária adaptada, espero que dê pra usar. E o meu microfone que eu vou começar a usar agora, tá? Acho que agora tá melhor o som. Espero que sim, pelo menos. E é isso, rapaziada. Bom, monitor da década de 90 ou 80. Vamos ver aqui a especificação desse monitor. Meu Deus, 60 Hz, né, galera? Ele é 4x3, então é um monitor quadrado, com a resolução bem baixa. Eu já tô vendo a velocidade do PC, mas não vamos reclamar não, que hoje o bagulho vai ser raiz. Aqui, ó, 60 Hz. Ele tem até 75, mano, olha só. Mas vou usar 60, que o bagulho é raiz, tá? A resolução dele é essa, 1280x1024, então ele é quadradinho. O que eu instalei aqui? OBS e o CSGO. O OBS, galera, eu não sei se vai dar conta. Pra quem não tá ligado, esse aqui é meu computador antigo, que acho que eu ganhei em 2011, galera. Putz, não vou lembrar. 11, 12, sei lá. Então já faz aí, foi em 2011, mais de 10 anos, né, mano? É um computador aí da última década. Vou mostrar as especificações antes que vocês perguntam. Esse mouse, a única coisa de mais modernizada, que é um Death Eater. Sem mouse bang aqui, ó, é raiz mesmo. Porém, ele tava com double click, não sei se tá de boa agora. Mousepad de 50 reais. Teclado, esse teclado aqui é normal, parece de notebook. Eu acho que tá funcionando, ele é com pilha. Wireless, é chique até, porque eu ganhei da minha irmã. Enfim, e o monitor. Não tem mais nada não pra mostrar do setup, só vou mostrar se eu consigo aqui as propriedades dele, galera. O teclado acho que não tá pegando mais, velho. É louco. Galera, o teclado não tava funcionando, tá? Agora, tá menos ainda. Tá abrindo o bagulho da Razer aqui do mouse, mas não tá funcionando o mouse, não tá funcionando o teclado. Não acho que vai ser uma tarefa fácil gravar hoje aqui não. Mas é nóis, vamos dar um jeito. Pra quem não tá ligado, galera, eu comecei o canal com esse computador. Os primeiros vídeos foram gravados aqui. Enfim, como o PC não aguentava o OBS capturar o jogo, eu tinha que usar o NVIDIA GeForce Experience pra gravar, e era muito bugado. Mas enfim, eu ainda consegui gravar, editar e soltar uns vídeos bem legais com esse computador ainda, velho. Aí, galera, uma meia hora depois, tá, encontrei o meu teclado realmente antigo, tá? Jogava com esse aqui, ó. Ele é tipo de notebook, ó, então ele é baixinho e é de membrana, ó, tá ligado? USB normal. O outro não tava querendo funcionar de jeito nenhum, mas o computador tá desligando e ligando. Mano, eu não sei se eu consegui gravar isso aqui, mas vamos tentar. Ó, ele liga e desliga a luz, ó, tipo, não sei se é mau contato do computador, do teclado. Eu acho que não, porque o outro tava assim também. Bom, já volto com o nome. Aí, pessoal, as config do PC, beleza? i5-440, isso aí que vocês estão vendo, 8 de RAM. E eu acho que tem uma placa de vídeo GTX 750 Ti, galera. Na época era bem zica, eu fiquei muito feliz na época quando eu ganhei esse computador. Que nem eu falei, dá pro gasto. Se eu não me engano, vai rodar aqui uns 150 de FPS no CSGO, que, mano, pra mim tá bem suave. Agora eu não sei se vai dar pra gravar. Aí, galera, ó, me surpreendeu positivamente. O bagulho tá com FPS liso, mano, ó. Apesar de tudo, ó. Mano, tá praticamente 300, velho. Não tem nem o que reclamar disso aqui. Vamos ver se dá pra gravar. É, claro que tá sem bot aqui, tudo no mínimo. Mas eu lembro que a média, assim, fica uns 100 e pouco, mano. Enfim, demais, pai. Aí, galera, ó, botei pra gravar. Vamos ver se captura a tela aqui. 4x3 mesmo. E, ó, parece que tá rodando de boa, hein. Pelo menos aqui com bot. Quer dizer, sozinho, né, no servidor. Ah, mano, tá suave demais, velho. Vou jogar um comp logo, que eu quero ver, galera, se a gente consegue jogar bem ou não com esse setup aqui antigo. Vamos que vamos, galera. Ó, esqueci de falar pra vocês. O fone que eu tô usando é esse bem simples aqui também, ó. Tá bem descascadão. É literalmente, mano, um setup que eu usava lá em 2015, sei lá, por aí. E, mano, vamos que vamos, galera. Acho que tá bom esse ângulo aqui. Vai ficar zica aqui pra vocês verem eu jogando. Acho que essa luz aqui, não sei se tá atrapalhando ou ajudando, velho. Sem zoar. Então acho que é isso aí, galera. Vou buscar aqui um comp, tá? Perdoem a iluminação, talvez a qualidade. É uma ideia diferente. Jogar no setup que eu usava antigamente. Ver se a gente ainda consegue jogar. E mostrando também pra vocês que não precisa ter o melhor setup de todos pra jogar bem, mano. Espero que esteja gravando e que não trave muito na hora
hora de jogar, galera. Vamos lá. Quero que vocês comentem aí embaixo quanto de FPS vocês rodam. E, mano, se o PC de vocês é humilde também. E o setup. E qual patente você é, mesmo tendo um setup humilde. Pra mostrar aí que, mano, o bagulho é louco. E é isso. Vamos aí. Galera, começamos. Ó, FPS 150 foi o que eu falei, mano. Foi o que eu falei. 140 ali. Tá de boa. E pra piorar, estamos num servidor argentino. Então, meu ping tá um pouco mais alto que o normal. Esse barulheiro aqui é de... Se você estiver ouvindo, não é de ventilador. É o PC mesmo. Vamos lá. Bora, galera. 80 de ping, mas tá suave. Peguei um já. Travou um pouco, mas tá suave. Tô meio travado na movimentação, peguei outro. Mas morri. Eu peguei dois, hein, galera. É nóis, ó. 60 Hz neles, 70 de ping, pai. E 100 FPS. Queria mostrar pra vocês aqui o monitor, rapaziada, como ele fica. Ele fica com borda preta em cima e embaixo. Olha que diferente. Por quê? Porque ele é uma resolução diferenciada, 4x3, sei lá por quê. Aí fica com esse espaço assim, mas, mano, não tem problema não. A resolução nativa dele seria uma outra, mas eu tô jogando com a minha que eu jogo. Mais engraçado é que os monitores normal tem a tela mais comprida. Então uma resolução dessa ficaria com tela esticada. Aqui não estica nada, porque o monitor já é quadrado. Antes que comentem aí, nesse patente até eu jogo bem. Tô no Supremo, rapaziada. Conta principal, com skin e tudo do sorteio. Inclusive essa baionetinha aqui, ó. Cupom Felipeira no K-Drop, galera. Tô percebendo aqui um pouco diferente o teclado, porque, né, as posições dos botões não são iguais, sei lá. Tô lagado, velho. Tô chegando, mano. Travou o jogo, porra. Sorry, manito. Low FPS. Sim, mano, calma. Está bem, graças. Ah, os caras foram firmeza, galera. Vocês viram aí que o PC é aquelas coisas, o bagulho travou, mano. Relaxa, se o de vocês desse engasgada, comenta aí também, velho. Mano, o cara tava fora e ainda deu um rajadão ali. Quase que o clutch consta pra nós, mas, mano, o jogo travou geral, velho. Tentar dar uma que outra, hein, galera. Bangueiro, eita porra. Dois ratas e um carroça. Eu morri muito aqui, galera. Morri muito, galera. Nossa, ainda desenrolei. Será que é outra costa aqui? Não consegui. Difícil, velho. É difícil, galera. Quem tá acostumado aí com o PCzão monstro, 240 Hz, pai. Tô tomando aqui, hein. 70 de ping, mas tô em primeiro do time ainda. Vamos que vamos. Vamos pegar a Alp. Vamos ver se a gente consegue mandar bem aquelas crocâncias, velho. Ó, quando você está ligado que você vai demorar pra reagir, mira um pouco depois. Por exemplo, se o cara passar aqui no tapete, ele vai passar bem rápido. Ai, mano. Que isso, velho. Muito lag, galera. 340 de ping. Daqui a pouco eu vou tomar DC aqui de novo. Não sei porquê, mas veio o servidor argentino, tio. Muito lag, muito lag. Galera, muito lag. 300 de ping não faz nem sentido eu jogar esse comp. Eu vou esperar e depois jogar em um servidor BR mesmo. Esse aqui até que eu não mandei em bal não. Peguei 3 kills, tava jogando de boa. Mas não faz sentido ping tão alto assim. Aí, rapaziada, vambora agora, servidor BR. E agora vou representar pra vocês sem lag e sem chororô. Vamos lá, meu mano. Vou meio, pode pá. Vamos lá. Aqui o bagulho vai ser mais difícil. Ai, fácil pra mim. A gente joga muito, galera, em todas as regiões e localidades. Acho que vai ter liga, liga, liga. Tá um pouco de lag, velho. Nossa, toma HS barado. Mata esse verde, ele tá meado. Que isso? Muita gente, velho. Ajuda aqui, tem vários aqui, meu Deus! Caramba, galera, eu tô jogando muito, velho. 3K aqui. Galera, eu sou muito bom. Eu sou muito bom. É 5K, é no Supremo, é última bala, no monitor de 60 Hz, com, mano, teclado de membrana, mouse das antigas e mousepad de 50 reais, mano. Qual a sua desculpa, felas? Qual a sua desculpa, velho? Olha isso, galera. Supremo aí, ó. Acezinho no round pistol, velho. Não tem como não, galera. Vamos ver a Alp, rápido. Alpzinha, eu vou ficar bem safe, mano. Eles estão jogando rápido. Tá difícil pra nós o jogo, velho. Dois liga, roxo. Putz, se eu pegar esse flick também. Morri. Tá bom, peguei uma aqui ali que também não foi tão fácil não, galera. É difícil ter a reação rápida aqui com um jogo travado assim, tá ligado? É, o FPS não tá ruim, não dá pra reclamar não. Fica mais que 100 a maioria das vezes. Agora o problema é a frequência, né, mano? Que eu não tô tão acostumado, mas dá nada. Então tá difícil, tá cada um por si aqui, mas não tem problema. Ó, peguei o alto aqui, o resto tá tudo lá. Boa, vou pegar. Boa, beleza, hein, galera. Amassamos o cara ali no meio e é nóis. 8/6. Tá bom ou não tá? Vou de reentre, hein, rapaziada. Vamos ver se eu consigo pegar informação pro time. Último pistol, matei todos. Ó, pulou aqui, depois pula de novo pra não tomar no ar.
Meu Deus, até travou meu mouse. Ferrou, galera, tô perdido. Pulou mercado 1. Fiz, galera, fiquei mal posicionado. Fui dar um flick e bati o teclado no mouse com tudo aqui. Se liga no espaço, ó. Ó, tá meio escuridão. Mas enfim, ó, o espaço não é tão grande, então vou dar um flick e já bate aqui. Mas, mano, tô apavorando. Não dá pra jogar com os caras, não. Tem um rato. Miado. Boa. Caramba, morreu, velho. Tá osso, galera. O bagulho não pega, não, velho. Último round, provavelmente, pros caras, galera. Tô 8/9. Vocês viram aí a jogabilidade. Tô em segundo aqui no time. O Frag é um comp curto, pra não estender muito também. Os caras de lá, possível cheat, não sei. O time tava chorando, mas sei lá. Importa que a gente conseguiu jogar. Foi minha melhor partida? Nem ferrando. Mas a gente tá até tentando desenrolar bem. Ó, que é outra. Peguei a janela. Peguei um aqui. Palácio e L, Palácio e L. Caramba, galera, tentei pegar um QI ali, ó. Matei dois mano, tá ligado? A gente tá jogando muito, velho. Tô orgulhoso aqui, eu achei que ia ser pior. Tem partida que eu jogo pior que isso aqui no meu PC lá. Ah, é, não deu. Perdemos, mas que portão importante. 10/10, galera. Mandamos bem aqui com o setup antigo. Galera, espero que vocês tenham curtido vídeo, tá? A ideia principal era mostrar que é possível jogar bem, ou no entanto em qualquer computador, mano. Quer dizer, meu computador tá até bem, comparado a muitos de vocês que tem, às vezes, FPS pior, mas ainda conseguem jogar. Então, preciso ter 400 FPS pra jogar? Não. Preciso ter 240 Hz pra jogar? Também não. Preciso ter uma mesa enorme pra jogar? Não. Teclado mecânico? Não. Nada disso. Só pra acreditar em você, paizão. Você consegue jogar. E a Felipe, eu jogo com, mano, 5 FPS. Aí é complicado, é foda. Deixa o like, comenta o que vocês acharam. Tamo junto. É nóis. E